tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui, gente, porque eu fiz uma slime, só que eu deixei ela parada acho que uns 10 dias. E ela tá podre, capenga, quebrando. E eu comprei essa slime geleleca, né? E eu vou misturar as duas pra ver o que acontece. E se der errado, adiós pra slime, né, gente? Mas agora bora pra o que interessa. A gente vai até gravar, ó. Misturei. E, gente, essa slime tá fedendo, gente. A que eu misturei, que eu fiz antes de ir pra viagem, eu deixei ela 10 dias parada, gente. E aí ela ficou desse jeito. Calma aí que eu volto com o resultado aqui pra vocês. Resultado final da slime. Gente, ela ficou assim, ó, um tomzinho até mais claro e ficou muito melhor, eu achei, né, no caso. E comentem muito se vocês querem mais vídeos dessa slime. Gente, eu vou colocar um monte de coisa. Agora, beijo!